estudantes, como estão? Espero vocês estejam bem. Encontramos novamente comigo, a vossa professora, no programa Telescola, na unidade curricular da Geografia do 10º ano do Ensino Secundário Geral. Hoje, estou convosco para falar sobre rochas timorenses. Neste conteúdo, vamos aprender melhor sobre os tipos de rochas que constituem nos domínios geológicos de Timor-Leste. Curioso para saber? Vamos ver. Timor-Leste possui uma grande variedade de rochas magmáticas, metamórficas e sedimentares. As rochas de Timor-Leste constituem dois domínios geológicos distintos, autóctone e alóctone. Em primeiro, vamos ver sobre o domínio autóctone. Autóctone constituído por rochas e sedimentos gerados no local. O domínio autóctone distribui-se por todo o país, inclusive no enclave de Oikoussi Ambeno. É predominante na metade leste do território timorense, tendo presença expressiva no sudoeste do território. Consiste numa sucessão de diferentes tipos de rochas formados em diversos períodos geológicos. Então, meus estudantes, quais são os tipos das rochas do domínio autóctone? São cistos intercalados por calcários e, eventualmente, por arenitos, conglomerados e lavas básicas. Integram-no também depósitos quaternários recentes, nomeadamente os sedimentos fluviais e marinhos e os calcários coralígenos. Meus estudantes, dos tipos das rochas autóctones que apresentei, espero vocês entenderam bem. Então, vamos continuar com o domínio alóctone. Alóctone, composto por rochas formadas noutras áreas, mas que foram transportadas para as regiões onde atualmente se encontram. O domínio alóctone corresponde a um complexo carreado, aparece principalmente no noroeste do país. É constituído por rochas metamórficas e magmáticas de diferentes idades. Tratam-se de cistos, micacistos, anfibolitos mármores, diversos tipos de calcário, margas, brechas vulcânicas e rochas eruptivas. Meus estudantes, com a diversidade geológica que existe no território timorense, necessitamos de ser preservada, pois é fundamental para a compreensão da história geológica da região e é fonte de inúmeros recursos naturais. Então, meus estudantes, chegamos à conclusão da nossa matéria. E da nossa matéria que estudamos hoje, concluímos que em Timor-Leste possui uma grande variedade de rochas magmáticas, metamórficas e sedimentares. As rochas de Timor-Leste constituem dois domínios geológicos distintos, autóctone e alóctone. Meus estudantes, isto foi a nossa aula de geografia que acabamos de aprender. Antes de terminar, tenho exercício para vocês. Por que é importante preservar os recursos geológicos de Timor-Leste? Bons estudos e até a próxima!